Cacupé. Cacupé? Tem um acento no E, então é Cacupé. Nossa, esse negócio aqui tá doido. Nunca tinha ouvido falar. Aqui, entra à direita. Cacupé. Poço? Não. Água de poço? Ia ser. Lá do outro lado é Floripa ainda não? Lá de lá é São José, lá de perto ali.
Estamos aqui na praia do Cacupé, Florianópolis. É uma praia bem estreitinha, uma areia grossa. Parece que é meia artificial. Uma avenida estreitinha. Ainda bem que dá para parar do lado de cá. As casas todas à beira da praia. Barquinhos aqui, provavelmente de algum morador. A van estacionada lá. Deve ter mais ou menos 1 quilômetro de praia. Daquele lado lá é São José. Ali a ponte. Do lado de cá, Florianópolis. É de manhã, 8 horas. Não tem vento. A água tá paradinha. Não parece ser muito limpa, não. Mas acho que é própria para banho. O pessoal vem fazer ginástica ali. E a Lécia aqui quase que solta. Já tá querendo dar um perdido na Miriam. Né, Lessie? Tá solta, é? Vem cá. Água sem vergonha. Não é pra dar um perdido. Vem aqui. Lessie tá doida pra fugir. Aonde você pensa que vai? Hã? Não sabe o que faz. Vai pra lá, vai pra cá. Vai fugir, é? Tchau. Não, né? Cacupé 1, agora vamos procurar o Cacupé 2. É Cacupé grande e Cacupé. O Cacupé vai ser pequenininho. Mansão. Acho que a praia é particular, não tem acesso. Costão, né?
que aqui é uma vila de pescador, né? Lá na frente tem um trapiche. Um barquinho aqui. Aqui uma continuação da praia do Cacupé, também chamada de Cacupé. Aqui já tem uma vila de pescadores, vários barcos. A van estacionada lá do outro lado. 8:30 da manhã. Só mansão aqui na área. Lá na frente um trapiche. Pescadores são poucos, mas tem alguns. Lá no continente o sol já está chegando lá. A Miriam já está passeando. Leste está de olho no urubu ali em cima. Parece um casal. Floripa, acho que está todo mundo trabalhando, só nós aqui sem fazer nada. E filmando as praias. Essa é a primeira praia que encontramos. Seguindo para o norte. Aí embaixo no vídeo eu vou colocar a localização dela. Quem quiser conhecer de perto, é só chegar. Muito tranquilo aqui. Continuando aqui no Cacupé, então sobe e desce. Mas é uma prainha atrás da outra. Condomínio, casarão, quando acha a prainha, a
Continuamos aqui na no Cacupé com a avenida na beira do mar. Tem várias prainhas aqui, pequenininhas. Acredito que quando a maré abaixar um pouco, a praia fica um pouquinho maior. Mas é um cantinho só de praia. E a Alessia e a Miriam ali passeando. Você vê? Essa aqui não tem 100 metros. Já encontra uma pedreira de um lado e uma pedreira do outro. A gente estaciona aqui do ladinho mesmo. Vários casarões. Mais bonita do que a outra. E aqui a praia. Centro de Florianópolis está ficando lá para trás. Estamos indo cada vez mais para o norte da ilha. E ainda continuamos na primeira praia. Agora começou a cair uma garoinha. Vamos ver como é que vai ser o dia.